diante desse sonzinho gostoso que a gente vai ouvindo. E vai começando já aqui o São João de São Vicente Ferrer, daqui a pouquinho, terceiro dia iniciando. Começando agora com eles, Gel e seus manos. Gel e seu mano, literalmente. O Geminho que é irmão do Gel. E a gente vai começando a conversar com eles aqui, junto com o símbolo nordestino, o símbolo do forró. Gel, como é que tá o São João de São Vicente Ferrer pra você, na sua percepção desse ano? Rapaz, igual a esse aqui eu não vi. São João quente, olha, vem pegando fogo, viu? E agora, hoje, com a família Jó e seus manos, é que o negócio vai esquentar muito mais. Com forrozinho assim, ó. Eu só danço quente, eu só danço quente. Depois de uma bicada é que a gente fica contente. Eu só danço quente. Depois de uma bicada é que a gente fica contente. Alô, São Vicente Ferrer! São João aqui é quente, hein? Para o mundo conhecer, estou ficando louco de tanta coisa saber. É tão gostoso o namoro na internet. Edmídia agora em São Vicente Ferrer, falando com o chefe de gabinete, quem aí também é um dos responsáveis pela realização do São João 2015. Alô, Adilson, tudo bem? Boa noite para você, para sua equipe. Todo mundo é nessa correria desse São João, essa crise que está passando no Nordeste e todo o Brasil. Como é que foi para São Vicente Ferrer estar realizando e mantendo a tradição em meio a tanta dificuldade? É, como muitos municípios do país, não é nada fácil, em plena crise, você continuar a tradição com eventos tradicionais assim, né? Na verdade, o São João não é um evento totalmente tradicional no município, se comparando com a festa Nossa Senhora do Rosário, que foi a primeira festa do município, a festa São José no distrito de Sirigi, e a principal festa do município e da região, que é a festa da banana, né? O São João é um evento importante, mas não é tão tradicional como esses três. Mas mesmo assim ele faz parte do calendário anual de eventos do município. Mas assim, mediante a crise que se está enfrentando, a gente vê vários municípios desistindo de realizar os festejos juninos, as comemorações, né? O prefeito Flávio Regis, junto com a Fundarp, junto com o governo do estado, fez um esforço de manter as tradições festivas aqui no município de São Vicente Ferrer. E mediante essa dificuldade, ainda a gente pôde fazer uma grade de 4 datas, que foi o dia 20, né, que foi a abertura do São João aqui. No dia 21, que houve um arraial regional da terceira idade, onde participaram mais de 1.500 idosos, né, lá no ginásio de esportes. Hoje damos continuidade à programação com Gel e seus irmãos e Capim com Mel. E dia 27 a gente convida toda a população para participar do encerramento dos festejos juninos aqui de São Vicente Ferrer, com a apresentação de quadrilha junina, com o show de Jaiminho de Exu e também com o super show da banda Forró Bacana. É.
Chegando agora no terceiro dia de festa em São Vicente de Ferre, terceiro dia do São João 2015. E agora chegando aqui na Palhoça, na Casa de Reboco, que ainda é tradicional, ainda é tradição em São Vicente de Ferre. Tradição que é mantida pelo prefeito Flávio Regis, que mesmo em meio à crise, está fazendo aí um São João de categoria, um São João de qualidade. E aqui o negócio tá bonzinho, tá até frio saindo aquela fumacinha da boca, negócio aqui. Tá bom, viu, gente? Não perde não, vem pra cá. É o terceiro dia, já tá aí tocando já os seus manos. E daqui a pouquinho tem eles, banda Capim com Mel, mandando bronca e descendo o forró no palco. É a RedeMídia.net, juntinho de você. Prefeito de São Vicente Ferre, Flávio Regis. Prefeito, boa noite. Como é que é aí estar realizando uma festa desse porte e na região da gente, com a crise que está acompanhando aí o nosso Nordeste, o nosso Brasil? É, antes de tudo, uma satisfação aqui falar mais uma vez aqui para vocês. E nós não podemos, em hipótese alguma, deixar morrer a nossa cultura, a nossa raiz. E os festejos juninos é o que tem de mais autêntico da cultura nordestina. Então, nós estamos no Nordeste, onde o berço de Gonzagão, São Vicente Ferre é o berço da Marinês também, a rainha do Chachado. E a gente não pode desprezar a nossa cultura, desprezar aquilo que há de mais rico em um povo, que é a cultura. Então, nós estamos fazendo aqui um esforço grande, usando a criatividade, pedindo para o pessoal colaborar, para fazer um cachê mais barato. E hoje temos festa e temos também o funcionário em dia. Hoje é dia 23, mas os funcionários já receberam. Não existe aqui nenhum servidor da Prefeitura de São Vicente Ferre, ativo ou inativo, que não tenha recebido. Inclusive, os inativos já receberam no dia 19. E hoje, todo funcionário teve acesso ao salário do mês de junho. Então, nós estamos fazendo festa, mas antes de fazer as festas, estamos cumprindo com a nossa obrigação maior, que é honrar aqueles compromissos, sobretudo aquele compromisso com o funcionalismo todo mês. Chegando agora na entrada da festa, aqui na entrada do Palhoção, falar com o Lucilo e com a Guiomar, que já estão aqui curtindo o terceiro dia de São João. Aí, Lucilo, tudo bem? Boa noite. Como é que tá aí esse São João de 2015 em São Vicente Ferre? Vai, tá bem, tá bom aqui. Calmo. Tô gostando da festa aqui.